As elites desse país nunca tiveram um compromisso verdadeiro com a democracia. Repito de outra forma, as elites desse país jamais tiveram compromisso democrático. Basta olhar nossa história, olhar para Getúlio, olhar para Juscelino Kubitschek, olhar para João Goulart. A frase de Carlos Lacerda está na história: Getúlio não pode ser candidato, se for, não pode ser eleito, se eleito, não pode tomar posse, se tomar posse, não pode governar. E a gente sabe o que fizeram com Getúlio, principalmente depois que ele criou a Petrobras em 1953 e o monopólio estatal do petróleo. A história, todos sabemos como terminou. Mas com Juscelino Kubitschek foi a mesma coisa. Venceu a eleição em 55. Argumentaram que ele não conquistou maioria absoluta. Queriam impedir Juscelino Kubitschek de tomar posse. Se não fosse o general Lotti, que era ministro da guerra, que tivesse antecipado, eles não tinham permitido Juscelino Kubitschek tomar posse. Depois acusaram Juscelino e queriam o impeachment de Juscelino por ter tido o apoio do Partido Comunista, que era ilegal. A história de 64 todo mundo conhece. A marcha com Deus pela liberdade antes do golpe de 1º de abril de 64. Aquela marcha em São Paulo, milhares de pessoas de classe média lutando contra a corrupção e contra o comunismo. E houve o golpe. E eles tentaram legitimar aquele golpe como se fosse democrático. Porque hoje todo mundo diz, foi uma ditadura. Mas lá naquele momento não. Eu trago aqui a capa do Estado de São Paulo, no dia 2 de abril. Vitorioso movimento democrático. Era assim que eles tentavam legitimar o golpe. Trago a capa do Globo no dia 2 de abril também. O que diz o Globo? Empossado Marzilli na presidência. Ressurge a democracia. Era assim que eles vendiam o golpe. Olha aqui o editorial do Globo. Ressurge a democracia. Vive a nação dias gloriosos, porque souberam unir-se todos os patriotas, independente das vinculações políticas, simpatias ou opinião sobre problemas isolados, para salvar o que é essencial, a democracia, a lei, a ordem, graças à decisão e ao heroísmo das Forças Armadas. Foi assim que a imprensa, que a mídia, tentava legitimar um golpe como se fosse democrático. Mas não foi só a mídia. O Congresso Nacional, naquele dia que ficou conhecido como o Dia da Infâmia, o presidente do Congresso Nacional, senador Auro de Moura Andrade, declarou vago o cargo de presidente da República quando João Goulart estava no Brasil, estava em Porto Alegre. Eu vou falar depois do senador Randolfe nesse caso. Naquele momento, Tancredo Neves, porque muitos não aprenderam com a lição de Tancredo Neves, mas Tancredo Neves sempre teve contra os golpes. Teve com Getúlio, teve com Juscelino, teve com João Goulart. Sabe o que Tancredo Neves disse para Auro de Moura Andrade? Canalha, canalha. Foi isso que o Tancredo Neves disse. E o Supremo Tribunal Federal? Sabe o que fez o então presidente do STF, Álvaro Ribeiro da Costa? Foi ao Palácio do Planalto, como chefe do Poder Judiciário, para legitimar a posse de Ranieri Marzilli. Senhores, não se enganem, eu quero falar aqui para cada senador, eu não tenho menor dúvidas que para a história do nosso país, isso aqui vai passar como um golpe parlamentar contra a democracia brasileira. Nesse momento, os senhores têm que olhar para a história. Tem que olhar para as suas biografias. Não podem manchar sua biografia apenas pelo humor momentâneo. Porque no seu estado, a pesquisa de opinião está dando no momento que a maior parte quer o impeachment. Eu tenho certeza que esses humores mudarão. A maioria da população em breve vai reconhecer esse momento como um momento de golpe contra a nossa democracia. Senhor presidente, eu queria citar aqui um cientista político chamado Juan Linz, que é autor de um clássico, Autoritarismo e Democracia.
Ele foi citado pelo professor Geraldo Prado na comissão do impeachment. Ele diz o seguinte: a tragédia das repúblicas acontece quando se perde o que ele chama de lealdade à Constituição. Diz ele, o que garante a estabilidade dos governos é a lealdade que a oposição tem à Constituição. Se a oposição não tem lealdade à Constituição, ela não garante processos justos e ela não garante a soberania popular. Abre-se assim um período de instabilidade, de crise política na República. Aqui, a oposição não teve lealdade à Constituição. 48 horas depois da vitória da presidenta Dilma, o PSDB recorreu ao TSE, pedindo auditoria especial na contagem de votos. 6 dias depois da presidenta Dilma vencer a eleição, fizeram um ato em São Paulo de 2.500 pessoas pedindo o impeachment da presidenta Dilma. Depois, entraram na justiça falando de fraude nas urnas eletrônicas. Depois, um papel ridículo, porque é ridículo, pediram o PSDB para que fosse diplomado pelo TSE o Aécio no lugar da presidenta Dilma. O fato é que eles decidiram antes que queriam afastá-la, decidiram antes que queriam o seu impeachment e foram atrás de fatos e não acharam um fato que ferisse a honra da nossa presidenta Dilma, porque eles reconhecem, na verdade, que a presidenta Dilma é uma mulher honrada, é uma mulher honesta. Foram para onde, então? Foram para pedaladas de 2015, decretos de créditos suplementares, que vamos falar a verdade aqui. Eu participei de todo o debate na comissão. Os senhores sabem que não há crime de responsabilidade. Estão votando a favor do impeachment, mas sabem que não tem crime de responsabilidade. Presidente Renan, é um debate pobre. Eles estão querendo criminalizar qualquer possibilidade de política fiscal anticíclica. Um debate que no mundo inteiro é aberto, está acontecendo aqui dessa forma. E eu falo que o PSDB, no fundo, ele se aliou com Cunha e Temer, porque esses são os capitães do golpe. Tem capitães do golpe. O primeiro é Eduardo Cunha, Michel Temer e o senador Aécio, que simboliza o PSDB nesse movimento. E o que eles queriam, senador Jorge Viana? Eles diziam que com esse movimento eles achavam que iam desmoralizar o PT e a esquerda. Não, nós estamos aqui na luta, com altivez, sabendo que a presidenta Dilma está sofrendo uma injustiça. Nós estamos lutando de cabeça erguida, sabe por quê? Porque nós temos uma causa. E sabe qual é a nossa causa? É a inclusão, são os mais pobres. A nossa causa é o povo trabalhador. Eles sabem, nós não estamos tão afastando a presidenta Dilma, não pelos nossos erros, nós erramos. Nós tínhamos que ter feito a reforma política no primeiro ano do governo Lula, quando tínhamos força. Nós devíamos ter acabado com o financiamento empresarial no primeiro ano. Nós devíamos ter feito democratização dos meios de comunicação. Mas, presidente Lula, eles querem fazer isso contra a presidenta Dilma por outros motivos. Eles não engolem o salário mínimo do trabalhador. Eles não engolem o pré-sal, o regime de partilha, que as multinacionais do petróleo nunca aceitaram. Presidente Lula, eles nunca aceitaram a política de cotas. Ver essa juventude negra da periferia estudando medicina nas universidades públicas brasileiras. Essa elite preconceituosa nunca engoliu o que nós fizemos com as empregadas domésticas, libertando desse regime de semi-escravidão. Agora, tem uma ironia da história, e a história é implacável. Não fomos nós. O maior derrotado nesse processo do impeachment se chama PSDB, Partido da Social Democracia Brasileira. É o maior derrotado. O senador Aécio, em julho, tinha 35% das intenções de voto. Sabe quanto tem agora? 17%. E sabe por que isso? Eles não tiveram coragem e altivez de demarcar campo com aqueles que defendiam a intervenção militar. Ficaram de braços dados com Bolsonaro, não demarcaram campo. Não demarcaram campo com aqueles que nas ruas, no campo dos valores, faziam um discurso preconceituoso contra gays, contra lésbicas, um discurso machista, um discurso racista.
Eles se perderam nisso tudo e, na verdade, estão acabando numa situação que é uma situação de sócio minoritário de um governo falido que vai ser esse governo de Michel Temer. Eu lamento, mas essa foi a postura e eles abriram o caminho para o fascismo aqui no país com essa aliança que fizeram com esse pessoal. Agora, senhor presidente, por que existe esse golpe? O que é que eles querem nisso? Eles querem esse golpe por um motivo. Eles querem, nessa crise, jogar a conta para ser paga pelos mais pobres e pelos trabalhadores. Ah, Paulo Scaff da Fiesp CPMF, não! Você tem que mexer o quê? Nos benefícios previdenciários, na política de valorização do salário mínimo. E tá aqui a ponte para o futuro. Basta ler, fim da política de valorização do salário mínimo, terceirização, o negociado na frente do legislado, isso é rasgar a CLT. Fim das vinculações constitucionais à saúde e à educação. Eles estão rasgando o legado do Lula, o legado de Ulisses Guimarães e o legado de Getúlio Vargas, senhor presidente. É isso que eles estão fazendo. Por que o golpe? Porque um programa como esse, nunca ninguém ganharia uma eleição presidencial. A restauração do neoliberalismo que eles querem só pode ser possível por um golpe. E foi assim, o primeiro país do mundo a aplicar o neoliberalismo foi o Chile, quando os economistas, discípulos de Milton Friedman, da Universidade de Chicago, foram para lá, para o Chile. Então é por isso que eles estão dando esse golpe aqui. Eu só quero, finalizando para concluir, senhor presidente, que nós vamos dizer aqui, nós sabemos o resultado de hoje, nós vamos fazer uma dura oposição, porque nós não vamos aceitar retirada de direitos de trabalhadores. Não vamos aceitar perda dessas conquistas. E dizemos também a esse que eu não vou me referir nunca como presidente da República. Nós não vamos reconhecer Temer como presidente da República. Ele não passa de um golpista. Um golpista, inclusive, a imprensa não divulga. É o primeiro presidente da história do país que vai assumir ficha suja e inelegível. Está montando um ministério com a cara da velha política. Nós não vamos reconhecer esse governo. É um governo fruto de um golpe. E esse Michel Temer, por onde ele andar nesse país, vão ter estudantes, professores, trabalhadores a levantar a voz e dizer: não aceitamos um governo com essas características. Eu acabo minha fala, senhor presidente. Eu sei, me dirigindo novamente à presidenta Dilma Rousseff. Eu quero me dirigir diretamente à presidenta Dilma Rousseff, como fiz na comissão. Presidenta Dilma Rousseff, saia amanhã daquele palácio de cabeça erguida, porque a história lhe absolverá com toda certeza. Como a história deu razão a Getúlio Vargas, como a história deu razão a Juscelino Kubitschek, como a história deu razão a João Goulart. Estão eles hoje no panteão dos heróis nacionais. Agora eu pergunto, onde estão os parlamentares que chancelaram aquele golpe? Como está o nome de Auro de Moura Andrade, de Ranieri Mazzilli? Aqui o senador Randolph, junto com o senador Pedro Simon, tiveram uma iniciativa fantástica, apoiada pelo presidente Renan Calheiros, que é de anular aquela sessão vergonhosa do Congresso Nacional, que deixou o cargo do presidente João Goulart, que estava no Brasil como vago. Eles estão, sabe aonde, senhor presidente? Na lata do lixo da história. Eu saio daqui com a certeza, e a nossa bancada do PT, do PCdoB, do PDT, eu vejo senadores do PSB, da Rede, nós vamos sair de cabeça erguida. Nós vamos sair com muita força para continuar a nossa luta. E falo para a nossa militância, para as pessoas que estão nos estados. A luta está só começando, pessoal. Não vamos desistir. Nós perdemos uma batalha, mas nós temos muita luta pela frente. E digo mais, eu tenho uma certeza. Esse governo Temer vai ser um governo de crise. Vai ser um governo que vai retirar direitos trabalhadores. E se a popularidade dele, porque a popularidade dele hoje é o seguinte, 1%...
De 1 a 2% aprovam o possível governo Michel Temer. 58% rejeitam. Eu conheço esse Senado Federal. Não durará para daqui a 3, 4 meses, na hora do julgamento definitivo, nós colocarmos Temer, esse impostor, para fora do Palácio do Planalto. Muito obrigado.